Salve, salve, quebrado, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui em Brighton Beach, pôr do sol maravilhosamente maravilhoso aqui. Sábado, vamos aproveitar aqui, não tá muito quente, não tá muito frio. Hoje o vídeo é sobre tanto que vocês pediram, depois que eu fiz o vídeo lá falando de que eu tinha umas histórias de chaveco, contar pra vocês como é que funciona aqui, o pessoal ficou doido. Eu falei, bom, vou fazer esse vídeo hoje, tô aqui pra trocar essa ideia com você. Chavecos nos Estados Unidos. Eu tô aqui nos Estados Unidos faz um ano e meio já, e aqui as coisas funcionam um pouco diferente do Brasil, né? Eu saí do Brasil com 18 anos, eu tive mais vida noturna aqui do que no Brasil. Então, talvez eu não tenha muita referência do Brasil pra comparar, mas aqui as coisas são diferentes. Pra mim, que eu sou homem e eu saio com mulheres, as mulheres, elas são mais secas, mais do que as brasileiras. Muito fora, você não vai chegar e beijar a mina de primeira. Eu nunca vi, a não ser que você esteja num dance club muito fodido, né? Mas todas as experiências de bares que eu fui, baladas aqui, não é igual no Brasil. Eu tinha ido umas duas baladas no Brasil, uma balada chamada Fun House, que fica na Bela Sintra, no centro de São Paulo. Hoje eles estão fechados já, eles não estão abertos. Eu ia nessa balada lá em São Paulo e lá dava pra ficar com bastante gente. Eu achava a pessoa, dançava com a pessoa, beijava a pessoa. E aqui não é assim. As minas vão dançar com você se você dançar bem, e com a sua cara elas vão dançar. Mas não significa que você vai conseguir dar um beijo nas minas também. Aconteceu isso várias vezes comigo, tipo, você tá lá dançando, a mina vem dançar com você, pá, mas você não pega a mina. Teve outra situação na Califórnia também que foi engraçado, que eu tava com uns amigos meus, e aí tinha umas minas lá, e aí eu falei, bom, eu vou chegar lá na mina, né? Aí eu fui sozinho, cheguei na mina, falei, e aí, tudo bem? Como é que tá? Não sei o que você faz? O que você tá fazendo aqui? Você mora aqui? Essas perguntas básicas. E aí meu erro foi ter pegado meu celular, falado, você tem Instagram? Aí ela falou, não, você tem número, Facebook, sei lá? Ela, não. Eu falei, por quê? Ela falou, ah, não tô afim. Aí eu falei, ah, beleza. Tipo, dei tchau e saí fora, tá ligado? Porque eu pedi o Instagram da mina antes de qualquer coisa. Eu fui jaguara, fui burrão, e aí não deu certo. Então você vê que aqui o pessoal também não gosta de ficar compartilhando muito, muita rede social. Teve uma mina num bar que a gente se encontrou, chamei ela pra roda, a gente começou a conversar, começou a flertar, e aí a gente se pegou. E eu fui pegar o Instagram dela, ela deu um Instagram, mas me bloqueou no outro dia. Então as minas aqui são muito mais assim, pelo menos com as experiências que eu tive, né? As americanas, em geral, aqui. Eu não peguei muito estrangeira desde que eu cheguei aqui. Isso eu vou chamar a ajuda do meu parceiro Léo Xingu, ele vai contar a experiência dele. Ele pegou uma mina de outro país. Chega mais, chega mais, chega mais, como é que tá? E aí, moleque? Idade? Essa experiência pra nós aí, como é que foi? Mano, então, na verdade é uma história bem engraçada que só acontece aqui mesmo, né? Vou contar quando eu conheci a mina. Tava indo pro trabalho de tarde, e aí o dono da casa que eu moro, ele mandou a mensagem. Quarto vago na casa aí, tá indo morar uma menina nova aí. O nome dela é tal, tal, tal. E aí depois vocês se apresentam pra ela. Aí, ó, demorou. Legal. Daí fui trabalhar, aí quando eu voltei do trabalho, peguei o metrô. Olhei uma menina no metrô, falei, nossa, que bonita, né? Aí fiquei, paquerando. Mano, a menina saiu da mesma estação que eu. Eu falei, puta, eu vou na frente, eu com essa cara de mexicano louco. Não vai pensar que eu vou roubar ela, né? Já peguei e fui na frente. Ela foi seguindo o mesmo caminho que eu. Falei, mano, impossível. Virei esquina, chegando perto de casa, mano. A mina passou correndo assim, ó, na calçada. Correndo. Caralho, mano. A mina tá com medo, velho. Quando eu virei esquina de casa, tava a mina desesperada, querendo abrir a porta da casa, do prédio, assim. Aí eu olhei, eu falei, puta, mano. Assustar a mina. Vou assustar ela, né? Eu cheguei, eu falei, ah, I live here also. Can I open for you? Ela, ah, thank you. Daí eu peguei, abri, daí abri a outra, daí falei pra ela, nice to meet you, my name is Leo. Daí ela, meu nome é fulano de tal. Aí a gente já foi desenrolando e ela falava menos inglês que eu. Aí nessa, a gente subiu na escada, eu vou abrir a porta da minha casa, ela vai com a mesma chave também. Eu falei, não acredito, mano. Eu falei, você mora aqui? Ela, é meu primeiro dia. Eu falei, que legal, então você mora comigo. Nossa. Aí eu acabei abrindo a porta, aí comecei a conversar com ela lá em casa e tal. Aí no outro dia eu tava limpando a casa, ela saiu do quarto já. Aí abriu a geladeira, falou, quer uma breja? Eu falei, oh, demorou. Aí já tomamos uma breja, trocamos umas ideias e foi isso aí. Eu conheci ela. Mas a mina fala menos inglês que eu e a gente consegue desenrolar uma ideia legal. Eu sei que você aí no comentário vai fazer um comentário assim, e aí, pegou? Aí, rapaziada, aí deixa em off. Mas então, foi uma experiência muito legal, porque como eu tô aprendendo inglês também, e a menina também tá aprendendo, foi legal, porque foi desafiador, né? A gente vai falando que a gente
tem em mente, a pessoa também, e vai saindo, a gente vai ajudando um outro, é muito legal essa experiência. O inglês aí, pra quem acompanha o canal, sabem que o Cambly tá patrocinando a gente. Então, o Cambly, pra quem não sabe, é um aplicativo de aulas de inglês e de conversação com professores nativos. Então, ou você tem a opção lá de ter as aulas, eles dão exercícios pra você fazer de inglês, ou você pode ter a conversação com os nativos da língua, né, professores. No caso, Estados Unidos, Reino Unido, qualquer país que fala inglês. O aplicativo é 24 horas por dia, 7 dias por semana, qualquer hora você pode pegar seu celular, conectar ali com o tutor e trocar as ideias e aprender o inglês, né, que é o que a galera tá sofrendo bastante. Eu vejo muita gente no comentário falando que quer vir pra cá, mas não fala inglês. Acho que enquanto você está no Brasil, o Cambly é uma ótima alternativa aí para vocês aprenderem inglês, para chegar aqui e pegar umas minas, fazer um chaveco, umas conexão. Porque sem inglês realmente, mano, o bagulho fica embaçado. Vou fazer uma chamada com uma tutora aqui, vou trocar uma ideia com ela, mas eu vou lá para cá, vou fazer essa chamada em casa, porque eu não vou fazer uma chamada aqui na praia, porque eu não vou conseguir ouvir ela, muito barulho, sei lá. Hello. Hello, how's it going? Fine, you? I'm good, thanks. What's your name? My name is Ixchel, what about you? I'm Patrick. Patrick, where are you from, Patrick? I'm from Brazil, but I'm talking from New York City. Oh, great, okay. We're talking in the video about how Brazilians are so different than Americans. Like the way they act in parties, like they go and kiss everybody and hug. And I don't see you guys doing that. I would just like to ask you, how would you like general Americans would react if they see Brazilian people in a party, like trying to kiss everyone and hug? I think they would feel maybe a little bit awkward at first, because that's, like you said, that's not very common in American culture. They like to have their space, their personal space, you know? And some people are warmer than others, you know, they do hug and kiss. Yeah. But it usually takes a longer period of time to get to that level. Mm-hmm. You know, you have to get a little bit more acquainted with your friends before you can get to that level. So maybe at first, it's gonna be a little awkward, but maybe you can work up to that, you know, after a little while, after you get to know them a little bit better. You know, I would probably suggest keeping it a little bit low profile until you can work to that stage with your friends. Oh, okay, that's good. Because in Brazil we have like everyone says that Americans are cold, and that's not true. Like Americans, like they have feelings. No, it's not they true. Just don't show it the first time, right? That's what I think. Yes, that's exactly correct. And it also depends where you're at. For example, if you are in a community that has a large Hispanic or Latin American community, mm-hmm. then yes, you can go ahead and you know, get together and hug each other. Because I'm from Mexico, and cool. we are exactly like you, like Brazilians. Cool. So if you come up to me and you hug me, then that's fine with me. Okay? So it depends also where you're at. All right. Okay, thank you. Thank you so much, Patrick. Have a good night. Bye-bye. Então volta pra praia. É isso aí, vocês viram a ideia que ela mandou. Ele tá com uma promoção de ganhar 15 minutos de graça se você clicar no meu link que tá aqui embaixo. Você vai lá, ganha 15 minutos pra falar com qualquer professor que você se interessar. Algum professor que fale um espanhol, até se você tem medo de contratar um professor que só fala inglês. É, tá disponível pra Android, iOS, Google Chrome aí pra vocês. É isso aí, inglês é um negócio complicado, você não aprende, mano. Essa diquinha do Cambly aí pra vocês. Só assinar aqui embaixo. Pena que o Brasil não ganhou a Copa do Mundo, né? Que a gente ia ganhar várias promoções do Cambly de graça, mas fica pra próxima. E agora eu vou falar um pouco sobre a minha experiência num relacionamento com um relacionamento sério com um americano, né? Como vocês já viram, né? O vídeo com ela aí e tudo mais. É, se relacionar com uma americana é um negócio diferente. Tipo assim, eu nunca tive nenhum relacionamento. Já tive relacionamentos no Brasil, mas não tão sérios, porque eu era bem mais moleque quando eu morava no Brasil. Então não tinha um negócio mais responsável, pá. Mas a diferença que eu consigo ver, eu consigo notar já, creio que a frieza, não frieza, não de um modo negativo, mas demonstram muito menos os sentimentos, eu acho. Não que eles não sentem, mas que eles sentem, mas eles não mostram tanto. Eu acredito nisso porque eu lembro que no Brasil, quando eu mandava um WhatsApp pras minas e tal, era sempre aquela conversa o dia inteiro, todo dia, o dia inteiro, trocando ideia. Sempre que dava, mandava uma mensagenzinha, ia continuando uma conversa o dia inteiro. E aqui eu vejo que não tem esse costume de ficar o dia inteiro ali. Tipo, eu falo com a minha mina duas vezes no dia. É uma quando eu acordo, mando alguma coisa, ela vai me responde na hora do almoço e aí eu respondo na hora da janta. Eu não sei se isso é um fator por conta da correria que é a vida aqui, mas todos os relacionamentos que eu tive aqui era assim. A gente conversava mais pessoalmente do que por texto.
pode ser que seja diferente com outras pessoas, mas essa foi a experiência que eu tive. Mas é basicamente isso, vou deixar meu Instagram aqui, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixa o likezinho aí pra me dar aquela grana pra nós, pra continuar fazendo vídeos todo dia aí pra quebrada. É isso então, obrigado, falou, valeu, até amanhã às 9 da manhã. Fui! É isso.